Olá, gente, tudo bem? Hoje eu vou falar então sobre o terceiro sinal de envelhecimento que fica aparente através do sorriso, né, nos dentes, que é o desgaste dentário. Esse desgaste, ele normalmente ocorre, nós o chamamos de fisiológico, quando ele é decorrente das funções dentárias, né? Então, do corte dos alimentos, da mastigação, tudo isso ao longo da vida vai causando esse desgaste. É normal, é da função. Mas existem o que nós chamamos de hábitos deletérios, ou seja, é um hábito, uma mania, a repetição de um movimento sem função nenhuma. Não tem uma função mastigatória, não serve para nos alimentarmos, certo? Que é quando o paciente faz o bruxismo. Muitas vezes esse bruxismo ele é diagnosticado em pacientes jovens, certo? A gente vê desde adolescentes até adultos jovens, 25, 30 anos, e que apresentam esse hábito. O bruxismo ele pode ser, então, um apertamento dentário ou o ranger dos dentes, e os dois trazem consequências e alteram as características normais dos dentes. Então, quem faz o apertamento dentário, quem vive com os dentes travados, por exemplo, é um paciente que costuma ter dores nessa região da face, região pré-auricular, muitas vezes dores de cabeça, enxaquecas, elas podem estar ligando a essa hiperfunção dessa musculatura mastigatória sem nenhuma utilidade, digamos assim. Muitas vezes dores no que se estendem até o pescoço e as costas também estão relacionados então a esse hábito de apertar os dentes, certo? Nos dentes propriamente ditos, nós encontramos então trincas, rachaduras que ficam marcadas. No exame clínico nós conseguimos realmente evidenciar, certo? Quando o hábito é o ranger os dentes, então muitas vezes quem nos fala é o cônjuge, é o marido, é a esposa, a namorada, o irmão que dorme no mesmo quarto, reclama que a pessoa faz um barulho muito alto com os dentes, de ranger os dentes à noite, principalmente, certo? E aí, quais são os sinais que aparecem nos dentes? É o desgaste, é um encurtamento, né, ao longo da idade. E aí, quando nós diagnosticamos lá em adultos jovens, adolescentes, e eles não tratam, muitas vezes, como esse desgaste ele é incremental, como nós chamamos, ele acontece aos poucos, as pessoas não vão notando, mas quando você vai ao dentista a cada 6 meses, nós somos capazes, então, de diagnosticar, de ver mesmo que houve esse encurtamento dos dentes, muitas vezes até mesmo através de fotos, certo? E chega um ponto em que esses dentes eles podem perder a capacidade de cortar alimentos de tão curtos que eles estão, a parte mais afilada ou as pontas dos dentes posteriores que trituram os alimentos, eles acabam perdendo a função de tanto então que esse paciente desgastou essas faces que são realmente ativas na mastigação, certo? A partir do momento que se perdeu um grande comprimento de dente, também tem toda uma questão de posicionamento da mandíbula na abertura e no fechamento. Então, ao longo da vida, esse paciente que não apresentava dores, como aqueles pacientes que fazem apertamento, notam logo de início, então esses pacientes ao longo da vida começam a perceber essas dores e aí eles têm que partir para uma reabilitação bem maior, tem que repor essa parte perdida que foi desgastada dos dentes, então normalmente com próteses e facetas, certo? Resinas não são resistentes nesse caso, as restaurações simples. Então são tratamentos reabilitadores bem mais complexos. Vamos lá então, quais os tratamentos, o que o dentista pode fazer em relação ao bruxismo? Bom, um dos tratamentos que nós chamamos de tratamento ouro é o uso da placa de bruxismo, certo? É um dispositivo de acrílico que você usa para dormir, enfim. Ai, Denise, eu trabalho no computador o dia inteiro. Eu me pego revisando planilhas, revisando dados e apertando ou rangendo os dentes. Usa esse dispositivo. O que acontece? Se você faz o apertamento, esse dispositivo ele vai impedir que você faça essa contração muscular até o final,
certo? É um anteparo, ele não deixa que a sua musculatura faça a contração máxima e com isso diminuem as dores, além dele distribuir as forças, então diminui o risco das trincas nos dentes, certo? É como se você fizesse academia um dia, bíceps, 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 voltasse no dia seguinte e quisesse repetir esse movimento e o seu personal não é esse exercício, não vamos aplicar todo esse desgaste ao mesmo grupo muscular, certo? E nos casos em que os pacientes rangem os dentes, esse dispositivo ele é feito de acrílico. O acrílico é mais macio do que os dentes. Então, quem vai sofrer o desgaste é a placa acrílica. E depois de um certo tempo, ela sofre sim esse desgaste, ela vai precisar ser substituída, mas os seus dentes permanecem intactos, certo? Segunda opção de tratamento, então, toxina botulínica. Os pacientes que fazem apertamento dentário, eles costumam sentir dor nessa região, toda essa região aqui pré-auricular. Às vezes as pessoas acordam com uma sensação de peso nos dentes, certo? Então a gente pode aplicar toxina botulínica nos músculos da face, responsáveis então por essa contração, impedindo que eles tenham tanta força para realizar essa movimentação e com isso não consigam fazer a contração máxima do músculo, com isso não tem liberação de ácido lático e não se tem aquele processo doloroso tão exacerbado, certo? E o terceiro tratamento, o tratamento ortodôntico. Gente, eu gosto sempre de dar um exemplo assim. Vocês estão caminhando na rua e pisam no chiclete ou numa pedrinha, certo? A nossa propriocepção, a nossa percepção do nosso corpo, na hora, é no calçado, não é no nosso pé, mas na hora a gente sente que tem alguma coisa que está atrapalhando o nosso equilíbrio, né? Que não está. É como a gente imaginar uma mulher. Que mulher sairia de casa com 2 sapatos de alturas de salto diferente? Ninguém, a gente coloca um salto e na hora a gente perceberia a diferença entre as alturas, certo? Então a mesma coisa quando tem alguma coisa grudada naquele solado, é muito incômodo. Primeira reação, raspamos esse solado no chão para remover uma pedrinha, um chiclete, enfim. E aí voltamos a caminhar de uma maneira equilibrada. Então, em relação ao bruxismo, em alguns casos em que os dentes eles estão mal posicionados, isso pode ser um fator irritante, né, para os nossos sensores de posição. Então, sempre que a gente for fazer abertura, fechamento, lateralidade também, a gente pode ter que fazer inconscientemente um número maior de movimentos para conseguir esse fechamento adequado. Então, a partir do momento que entra o tratamento ortodôntico, nós podemos então reposicionar esses dentes de uma maneira que o encaixe seja um encaixe correto, certo? Tem mais uma coisinha, o bruxismo sempre está ligado, né, na maior parte das vezes, ele está ligado a estresse. E hoje em dia, quem não está estressado? 100% da população está preocupada com alguma coisa. Então, o uso dessa placa, ela protege todo o sistema, certo? A toxina botulínica, então, é um tratamento um pouco mais agudo, ele age na dor, ele age em um sintoma que não é o dentário propriamente dito naquele momento, mas também faz uma proteção, por impedir que o paciente faça aquela contração máxima e jogue tanta força sobre os dentes. Então, protegendo um pouco dessas rachaduras e desse desgaste, certo? E por último, o tratamento ortodôntico, que é indicado naqueles pacientes que têm más posições dentárias. Então, olhem quantas consequências e quantos aspectos diferentes que o bruxismo pode apresentar, né? Um paciente pode apresentar até mesmo mais de uma causa para a realização desse bruxismo. Então, se você está acordando com muita dor de cabeça, está notando os seus dentes já perdendo as características, caninos sem pontas, dentes que foram desgastados, os caninos naturalmente são mais longos. Então, procure o seu dentista, procure ajuda e faça um tratamento, preserve os seus dentes. Porque a partir do momento que você coloca uma prótese, coloca uma faceta, os cuidados têm que ser muito maiores para esses materiais também não sofrerem fratura por esse hábito deletério. Certo, gente? Espero ter passado uma boa quantidade de informações e qualquer coisa estamos então à disposição.
Vamos prevenir, que é sempre o melhor remédio.